para uma coisa, não é para outra. Eu sempre digo para os meus colegas, para alguém, quando eu venho aqui fazer a minha palavra, eu falo uma frase em latim e depois eu prego. Esto breves, sem breve, e agora sem breve, como você quer para o pé é assim, em primeiro lugar, o pai, assim não é, o pai fala, eu vou perder o meu sonho, mas o 48, o 49, o 48, o 48, o colega meu definiu a minha missão agora como sua voz fora da zona. Jesus, o Pai Eterno já sabia como é que eu era. Minha filha diz a Bíblia.
receber cada um de nós, com a nossa fragilidade, com a nossa fé, com as nossas limitações, com os nossos pecados. Ele é aquele Deus que morreu por nós, abriu o coração. Coração difícil é coração de mim. Sempre cabe mais um coração. Então eu estou aqui agradecendo esses 55 anos de caminhada sacerdotal. Agora mais cansado, descendo a ladeira, teu ligado é popular. Eu não gosto de dizer não, viu? Padecendo pelo Santa Cruz, não é? É uma pequena afronta a Deus, não é? Que lá não queria que eu padecer. A própria ladeira tem que mais descer nela. Mas eu estou descendo tranquilamente agora, sem maior sacrifício, sem preocupação. Estou fora de vidro, fora da zona de perigo. Graças a Deus. Mas por que nós ficamos e sendo vozes com a época, animando, estudando, ouvindo, para que eles possam chegar onde eu já cheguei e me descer a montanha? A gente não deve se preocupar nem dizer que a missão é diferente do mal. A minha função é de todo, mas a missão é de todo. Eu continuo aqui no plantão da misericórdia. A semana toda, das 7 às 11, todo dia, até sábado, só não dormir, porque domingo aparece a verdade natural. Mas me sinto muito feliz e tenho que seguir, e tenho que estar me ajudando mais agora do que quando comecei a caminhar na estrada da vida sacerdotal. Sou muito feliz, tenho saber que o filho, alegre, sabio, tive muitas complicações, todo dia. Hoje eu estou a Deus pelo bem que ele realmente tem realizado na minha vida. Pois é, agradeço a todos aqueles que fizeram a sua homenagem, aqui a Prefeitura Municipal, a Prefeitura do Jornal, o Prefeito, a Economia e todo o movimento que me deu, e agradeço do coração. Não posso citar a mão de um nem outro, porque aí ficaria, porque ficaria com a oficina. Agradeço a vocês, Fábio. Os meninos aqui, eu gosto de chamar esses pais, é o pai de grande, né? Eu sou pai de quanto perdido, não, quanto pai de filha, que é forte, com meu filho a vida toda, então, nada de tudo, esses pais de filha, é pra cá, é, pra cá, mas isso mesmo, é tudo pra ela, é o Senhor que me deu tudo, é grandioso, não é não pra Deus, isso tem que ser grandioso. Porque acolhi há 55 anos atrás aqui, né? Eu cheguei aqui no dia 28 de março de 1968. Fui acolhido aqui no que ele é técnico, no estrago, no que é nada. E a gente desgravou tudo isso e hoje tem essa cidade enorme. Aqui era um tipo de quarto da cidade que era agora. Porque é muito humilde, sim, a cidade. Mas esqueceu de tomar com ela também, de procurar crescer. E agradeço a vocês o apoio que vocês me deram. Se vocês não me apoiassem, eu não aguento. Eu vou embora, porque aqui não está certo aqui não, viu? Vou embora mesmo. Mas deu certo, deu tanto certo, que daqui não sai do que me mentir. Pronto, que beleza. Agora...
realmente dominar. O Deus de bondade que pelo Filho da Virgem Maria que salva a todos, nos enriqueça com a sua bênção. Amém. Seja nos dado sentir sempre por toda a parte a nossa Santa Virgem, por quem recebeu o amor da vida. Amém. E vós que vos realizes hoje para celebrar sua solenidade, possais escolher a Cristo. O Primo Eterno. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvai sempre o Senhor com vossas vidas. E de paz, e que o Senhor e a proteção de Maria sempre nos acompanhe.